esse processo de melhora do Hospital Universitário Gafreguini se deve à ação da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. Ela cobra a gestão do hospital. Ela não veio para colocar um caminhão de dinheiro, ela veio para cobrar a atuação da equipe de gestão e que essa equipe faça todo o seu trabalho dentro das boas normas, das boas práticas. Então os resultados estão começando a aparecer. Nós passamos o contrato do SUS de 12 para 21 milhões, nós estamos reformando uma série de lugares, de setores no hospital. E a oftalmologia tem um carinho especial, porque a cegueira é uma coisa extremamente triste. E a gente, como médico, entende isso e a gente tem investido muito pesado dentro da oftalmologia do Gafreguini. Estamos contratando os médicos, comprando material cirúrgico, comprando equipamentos. Estamos, assim, fazendo todo o possível e todo o necessário para que a gente dê uma boa resposta no atendimento da população. E aí o Benjamin Constante, então, vai se somar a tudo isso que está sendo desenvolvido lá. Aqui é um instituto de ensino, tinha uma parte relativamente modesta, pequena, de oftalmologia, mas assim, com gigantes da prática, né, médica, professores de alto gabarito. E a gente vai entrar então com todo o suporte, com toda a infraestrutura, com todos os insumos, com os equipamentos, de tal maneira que a gente possa também fazer uma mobilidade acadêmica. Os nossos alunos de graduação, os nossos residentes e os residentes daqui possam fazer esse intercâmbio. Vamos fazer congressos, eventos e quem sabe a gente pode vir a montar aí até um curso de mestrado e doutorado em oftalmologia na Unirio em convênio com o Benjamin Constante. Isso aí é o meu sonho. Então eu espero que ao longo do tempo a gente consiga fazer isso.